que devo gerar corretamente os ISRCs das minhas músicas? O mundo digital tornou mais fácil a produção e divulgação de músicas. As plataformas de música conquistaram a população e hoje se tornaram grandes meios oficiais de distribuição de música de artistas por todo o mundo. Mas é muito importante fazer todo o processo corretamente. Muitos artistas, quando vão lançar suas músicas nas plataformas e não geraram o ISRC por qualquer motivo, como desconhecimento, tempo de execução do processo ou outra situação, se veem tentados a aceitar a criação de um código feito diretamente pelas agregadoras. Essa não é a melhor prática e vamos te explicar o porquê. Os códigos gerados pelas agregadoras de música não são ISRCs e não podem ser documentados no ECAD. Portanto, eles não têm validade no que diz respeito à arrecadação de direitos de execução pública. Mas o que é o ISRC? É o Código de Gravação de Padrão Internacional. É o Código Internacional para identificar de forma única um fonograma. Isso significa que cada música gravada possui um ISRC único. É a identidade da música onde constam informações como autor, editora, intérprete, músicos acompanhantes, produtor fonográfico. Os ISRCs são usados na identificação de direitos de execução pública, direitos de reprodução mecânica, como CDs, DVDs, etc., e direitos de reprodução digital, que são as plataformas de stream e download. Todos os ISRCs devem estar cadastrados no ECAD, para que o mesmo possa recolher os direitos referentes a essa faixa. Através desse código, é possível identificar onde essa música foi executada e quem são os seus beneficiários. Os códigos de ISRCs brasileiros se iniciam com BR, BX ou BC. Quais são os meus direitos nas plataformas digitais? Até pouco tempo atrás, na execução pública, só eram arrecadados valores referentes aos direitos autorais das músicas. Recentemente, alguns acordos foram feitos e algumas plataformas já começaram a recolher os direitos conexos. Isso significa que serão recolhidos valores e distribuídos de acordo com as informações inseridas no ISRC. Se você não gerar corretamente esse código, você não receberá os seus direitos. E quem pode gerar o ISRC? Os ISRCs são gerados pelo produtor fonográfico, que pode ser pessoa jurídica ou física. Se você já é filiado à Abramos e não está cadastrado como produtor fonográfico, entre em contato com a unidade mais próxima de você e solicite a inclusão dessa categoria no seu cadastro. E como gerar o ISRC? A Abramos possui a plataforma onde é possível gerar online o ISRC, através do nosso portal de associado. Acesse o tutorial de cadastro de fonogramas disponível no YouTube e no portal de associados e aprenda o passo a passo de como gerar o seu ISRC. E minha agregadora gerou o código para mim. E agora, o que eu faço? Infelizmente, esse é um processo irreversível no momento. Você sempre terá a opção de derrubar a sua música da plataforma e subir novamente, com o ISRC corretamente gerado. Então, atenção! Quando você for fazer o lançamento da sua música, lembre-se de colocar no seu cronograma o tempo destinado para gerar o ISRC dela. Assim, você garante todos os seus direitos.